Aqui para mais uma aula online do nosso curso Fácil de Violão. Hoje explicando a música Ciúme do Ultraje a Rigor. Bom pessoal, para você tocar essa música do Ultraje a Rigor, só você dar uma olhada na nossa apostila, é a aula número 9. A sequência dos acordes são Sol maior, na batida de pop rock, Ré maior, Dó maior e Ré maior. Você pode tocar a música inteira com os quatro acordes se você preferir, desde a introdução até a primeira parte e o refrão da música. Na verdade, a música, o refrão, os acordes são com sequências diferentes. Eu vou fazer para você, mas se você tiver dificuldade, pode tocar a música do começo até o final com os quatro acordes. Aí ficaria uma forma facilitada de você tocar a música. Então eu vou fazer para vocês, ó. Sol, Ré, Dó maior e Ré maior. Eu quero levar uma vida moderninha, deixa minha menininha sair sozinha, não ser machista e não bancar o possessivo, ser mais seguro e não ser. Bom, aqui agora no refrão a sequência ele vai sair do Sol para uma pestana de Si menor, ó. Mas eu me mordo de ciúmes. Se você não conseguir fazer a pestana do Si menor, você pode tentar fazer ela aqui embaixo, ó, com esse acorde reduzido aqui que eu chamo de escadinha. Aí você toca só nas três últimas cordas, que são as cordas primas. Ó lá. Mas eu me mordo. Se mesmo assim você não conseguir, lembra do que eu te falei primeiro. Você pode tocar a música inteira só com os quatro acordes. Ok? Vamos experimentar agora o começo da música e também o refrão tocado só com esses quatro acordes aí. Eu quero levar uma vida moderninha. Deixa minha menininha sair sozinha. Não ser machista e não andar possessivo. Ser mais seguro e não ser tão impossível. Pessoal, o que você sentiu aí? Você pode tocar a música do começo até o final com aqueles quatro acordes que eu falei. Se você conseguir fazer a pestana, beleza, o som vai ficar ainda melhor. Se não der para fazer a pestana, tenta fazer o Si menor aqui, ó, mais conhecido como escadinha, é o jeito que eu apelido ele aqui. E aí vai dar certo, você vai conseguir tocar a música. Um abração para vocês
E até a nossa próxima videoaula, que seria a aula número 10. Uma aula mais difícil para vocês aí. Até lá. Valeu.